Talvez você tenha chegado até aqui com o coração pesado, sem saber exatamente o que dizer, sem força nem para explicar o que sente. Talvez exista dentro de você um arrependimento silencioso, uma dor guardada ou uma culpa que ninguém vê, mas que pesa todos os dias. E mesmo assim, Deus te trouxe até aqui. Não para te expor, não para te condenar, não para te lembrar do erro, mas para te oferecer perdão, limpeza e recomeço. Pai amado, neste momento, eu me coloco diante de Ti, com tudo o que sou e com tudo o que ainda dói em mim. Eu não chego com palavras ensaiadas, eu chego com a verdade do meu coração. Um coração que falhou, mas que ainda deseja ser restaurado. Tem misericórdia de mim, ó Deus, não segundo o que eu mereço, mas segundo o Teu amor infinito, segundo a Tua compaixão que não se cansa, segundo a Tua graça que alcança até quem errou profundamente. Eu sei que pequei, e eu não nego isso diante de Ti, mas eu também sei que o Teu perdão é maior do que qualquer pecado que eu tenha cometido. Por isso eu me aproximo, não com medo, mas com humildade. Apaga as minhas transgressões, Senhor. Apaga aquilo que me afasta da Tua presença. Apaga aquilo que me faz abaixar a cabeça e acreditar que não sou digno ou digna de recomeçar. Lava-me completamente da minha culpa, Senhor. Não apenas por fora, mas por dentro. Lava a minha mente, lava o meu coração, lava a minha alma cansada. Purifica-me, Pai, porque eu preciso voltar a sentir leveza. Preciso voltar a respirar sem peso. Preciso voltar a sentir que posso me aproximar de Ti, sem vergonha. Hoje eu não fujo, não escondo, não me justifico. Hoje eu me rendo e confio que o Deus que perdoa também restaura. Permanece comigo nesta oração, Senhor, do início ao fim. Eu preciso de Ti mais do que de qualquer outra coisa. Se esta oração encontrou o seu coração, se você sentiu paz ou sentiu que precisava estar aqui, permaneça. Fique comigo até o final. E se puder, apoie esta oração. Curta este vídeo e siga o canal, para que mais pessoas cansadas encontrem este mesmo acolhimento e este mesmo recomeço em Deus. Agora, voltemos à oração. Pai amado, agora que estou aqui, diante da Tua presença, eu deixo cair todas as defesas. Eu não quero mais fingir que está tudo bem. Não quero mais empurrar para longe aquilo que precisa ser curado. Tu conheces o que se passa dentro de mim, antes mesmo que eu consiga colocar em palavras. Tu sabes onde começou, quando começou e por que começou. Eu reconheço diante de Ti, Senhor, que o meu pecado não foi apenas um ato isolado. Ele nasceu no coração, cresceu no pensamento e tomou forma nas escolhas. Por isso eu não te peço apenas perdão pelo que fiz. Eu te peço cura pelo que sou. Cura as intenções distorcidas. Cura os vazios que eu tentei preencher do jeito errado. Cura as feridas que eu escondi e que acabaram me levando a errar. Contra Ti pequei, Senhor, e isso dói reconhecer. Porque quando eu pequei, não foi apenas contra regras, foi contra o amor que sempre me sustentou. Mas ainda assim, eu escolho não me afastar. Eu escolho me aproximar, porque sei que Tu és um Deus que prefere um coração arrependido a um coração distante. Ensina-me a amar a verdade no íntimo, não apenas a verdade que aparece por fora, mas aquela que confronta, aquela que revela, aquela que transforma. Mostra-me, Pai,
onde eu me perdi de mim mesmo, onde eu negociei valores, onde eu silenciei a consciência, onde eu ignorei a tua voz suave. Eu não quero mais viver dividido. Não quero mais carregar essa duplicidade dentro de mim. Eu quero ser inteiro, limpo, alinhado. Purifica-me com o teu toque, Senhor. Não com dureza, mas com amor. Aquele amor que corrige sem humilhar, que restaura sem expor, que transforma sem ferir. Toca as áreas que eu evito olhar. Entra nos lugares da minha alma que eu mantenho fechados, por medo ou por vergonha. Eu confio que tu não me feres ao entrar. Tu curas. Deixa que a tua verdade me atravesse, não para me destruir, mas para me libertar. Que toda culpa que me paralisa comece agora a se dissolver. Que todo peso que eu carrego comece agora a ser entregue. Eu não quero apenas alívio momentâneo. Eu quero transformação verdadeira. E mesmo tremendo por dentro, mesmo com lágrimas que às vezes nem caem, eu digo diante de ti: eu me arrependo. Não apenas do que fiz, mas do que permiti crescer dentro de mim. Receba este arrependimento sincero, Pai, não como quem aponta o dedo, mas como quem estende a mão. Eu estou aqui, aberto, disposto, esperando o teu agir. Pai amado, agora que o arrependimento foi colocado diante de ti, eu te peço algo ainda mais profundo. Não apenas perdoa, purifica. Não apenas apaga o erro, transforma o interior. Lava-me, Senhor, como quem lava algo precioso, com cuidado, com amor, com intenção de restaurar. Lava-me por dentro, onde ninguém vê, onde ninguém toca, onde só tu alcanças. Lava pensamentos repetidos, memórias que voltam, culpas que insistem em permanecer mesmo depois do pedido de perdão. Eu não quero carregar lembranças do que tu já decidiste apagar. Purifica-me, para que eu volte a sentir paz ao me aproximar de ti. Para que eu volte a orar sem medo, sem vergonha, sem me esconder. Asperge-me com a tua misericórdia, e eu serei limpo. Lava-me, e eu serei mais branco que a neve. Não uma limpeza superficial, mas uma limpeza que alcança a raiz do erro, a origem da queda, o ponto exato onde tudo começou. Faz-me ouvir, Senhor, a alegria e o contentamento novamente, porque houve dias em que eu sorri por fora, mas por dentro estava quebrado. Houve dias em que eu continuei funcionando, mas a alma estava cansada, pesada, silenciosa. Restaura essa alegria em mim, Pai, não uma alegria barulhenta, mas aquela paz profunda que só quem foi perdoado conhece. Que os ossos que estavam esmagados voltem a se alegrar. Que aquilo que estava endurecido em mim volte a sentir. Esconde o teu rosto dos meus pecados, não porque tu ignores, mas porque escolheste perdoar. Apaga todas as minhas iniquidades, uma a uma, sem deixar resíduos, sem deixar marcas. Cria em mim, ó Deus, um coração puro. Não remenda o que está velho, cria algo novo. Não adapta antigos padrões, gera um novo começo dentro de mim. Renova em mim um espírito firme, porque eu não quero apenas mudar hoje, eu quero permanecer. Sustenta-me quando eu fraquejar, lembra-me da tua graça quando eu esquecer, traz-me de volta quando eu me distrair. Que esta purificação não seja apenas sentida agora, mas continue acontecendo dia após dia, oração após oração. Eu confio, Pai, que o Deus que limpa também capacita a permanecer limpo. E eu descanso nisso, com o coração começando a respirar alívio, com a alma sentindo leveza novamente, com a esperança sendo restaurada pouco a pouco. Pai amado, agora que o meu interior começa a ser limpo,
eu te peço algo que a alma anseia profundamente. Devolve-me a alegria da tua salvação. Não a alegria que depende das circunstâncias, não a alegria que vem e vai, mas aquela alegria silenciosa de saber que estou em paz contigo. Porque houve um tempo, Senhor, em que eu caminhei contigo com leveza. Houve dias em que orar era natural, em que confiar era simples, em que descansar em ti era possível. Mas o peso da culpa, o acúmulo de erros e o medo de não ser aceito foram roubando essa alegria pouco a pouco. Hoje eu te peço, traz isso de volta. Não me deixes viver apenas funcionando. Eu quero voltar a viver sentindo. Sentindo paz ao acordar, sentindo esperança ao olhar para o futuro, sentindo liberdade ao me aproximar de ti. Sustenta-me com um espírito voluntário, um espírito disposto a obedecer, um espírito alinhado com a tua vontade. Porque eu sei, não basta ser perdoado ou perdoada, é preciso ser sustentado. Sustenta-me quando eu estiver cansado. Sustenta-me quando antigas tentações tentarem voltar. Sustenta-me quando a memória do erro tentar me fazer acreditar que eu não mereço um recomeço. Lembra-me, Pai, todos os dias, que o teu perdão não é frágil, que a tua graça não é instável, que o teu amor não muda de humor, que eu não viva olhando para trás, mas caminhando com consciência para frente, que eu não viva preso ao que passou, mas comprometido com o que estou construindo contigo agora. Restaura em mim o desejo pelo que é santo, restaura em mim a sensibilidade espiritual, restaura em mim a capacidade de ouvir a tua voz sem confusão, sem medo, sem resistência. Que eu volte a reconhecer quando tu falas comigo no silêncio, que eu volte a perceber quando tu me direcionas com suavidade. Não permitas que o meu coração se endureça novamente. Não permitas que a rotina me afaste da tua presença. Não permitas que eu trate a tua graça como algo comum. Eu não quero voltar para o lugar de onde saí. Eu quero avançar, mais consciente, mais humilde, mais dependente de ti. Obrigado, Pai, porque enquanto eu oro, tu trabalhas. Enquanto eu confesso, tu restauras. Enquanto eu me entrego, tu me sustentas. E pouco a pouco, eu sinto a alegria voltando, não como euforia, mas como paz. Pai amado, agora que o meu coração começa a se levantar, eu entendo algo mais profundo. Nada do que vivi foi em vão quando colocado nas tuas mãos. Nem o erro, nem a queda, nem a dor que me trouxe até aqui. Porque tu és um Deus que não apenas perdoa, mas ressignifica. Quando tu restauras um coração, tu também lhe devolve propósito. Por isso eu te digo, Senhor, usa a minha história. Usa até aquilo que me envergonhava. Usa até o que um dia me fez chorar em silêncio. Que a minha vida fale mais alto do que as minhas palavras. Que outros vejam em mim não perfeição, mas transformação. Que eu consiga olhar para quem erra sem julgamento. Que eu consiga acolher quem cai sem apontar o dedo. Que eu consiga amar com a mesma misericórdia com que fui amado. Ensina-me, Pai, a conduzir outros de volta para ti, não pela culpa, mas pelo amor. Que aqueles que ainda estão perdidos encontrem esperança ao verem o que tu fizeste em mim. Que eu não esconda a tua obra, que eu não silencie o teu agir, que eu não tenha vergonha de dizer que foi a tua graça que me levantou. Livra-me, Senhor, da culpa que tenta voltar disfarçada. Livra-me da voz interior que insiste em relembrar o que tu já apagaste. Que o meu passado não seja uma prisão, mas um memorial da tua misericórdia. Abre os meus lábios, Pai, para que a minha boca anuncie o teu louvor. Não um louvor automático, mas um louvor que nasce da gratidão. Que cada palavra que eu disser carregue verdade. Que cada atitude minha revele transformação.
porque agora eu sei. Tu não rejeitas quem se arrepende. Tu não despreza um coração quebrantado. Tu não vira o rosto para quem volta. E eu voltei, Senhor, com menos orgulho, com mais consciência, com mais dependência. Que a minha vida, a partir de agora, seja uma resposta viva à Tua misericórdia. Pai amado, quanto mais eu permaneço na Tua presença, mais eu percebo o quanto preciso de Ti em cada detalhe da minha vida. Eu achava que precisava apenas de perdão, mas agora entendo que preciso de direção, preciso de sustentação, preciso da Tua presença constante para não me perder novamente. Eu reconheço, Senhor, que muitas vezes tentei caminhar com minhas próprias forças, tentei controlar situações, tentei resolver conflitos, tentei vencer batalhas internas sem Te consultar. E foi aí que me cansei, foi aí que me confundi, foi aí que me afastei do centro da Tua vontade. Hoje eu não quero mais caminhar sozinho. Eu não quero mais confiar apenas na minha razão limitada. Eu não quero mais decidir movido pelo medo ou pela pressa. Eu me coloco em humildade diante de Ti, não como quem sabe tudo, mas como quem aprende, não como quem domina, mas como quem depende. Quebra em mim, Pai, todo orgulho escondido, toda resistência silenciosa, toda tentativa de manter controle onde eu deveria entregar. Eu entendo agora que Tu não procuras aparência espiritual. Tu não procuras discursos perfeitos. Tu não procuras promessas vazias. O que Te agrada é um coração sincero, um espírito humilde, uma alma que reconhece que precisa ser cuidada. Por isso eu me apresento assim, sem máscaras, sem personagens, sem defesas. Eu me apresento cansado, mas confiante, ferido ou ferida, mas esperançoso, arrependido ou arrependida, mas crente no Teu amor. Recebe este coração quebrantado, Pai. Não o despreza, não o ignora, não o rejeita. Transforma este quebrantamento em maturidade espiritual. Transforma esta dor em sabedoria. Transforma esta queda em crescimento. Ensina-me a vigiar, não com medo, mas com consciência. Ensina-me a obedecer, não por obrigação, mas por amor. Que eu não volte aos mesmos padrões, que eu não repita as mesmas escolhas, que eu não silencie a Tua voz interior. Coloca em mim sensibilidade espiritual para perceber os primeiros sinais, para reconhecer os limites, para respeitar os alertas. Que eu aprenda a parar antes de errar, que eu aprenda a orar antes de decidir, que eu aprenda a confiar antes de reagir. Eu entrego a Ti, Senhor, minhas fraquezas recorrentes, minhas vulnerabilidades emocionais, minhas áreas sensíveis. Eu não escondo mais, eu entrego. E ao entregar, eu descanso, porque sei que o Deus que perdoa é o mesmo Deus que guarda. O Deus que restaura é o mesmo Deus que sustenta. Eu descanso em Ti, não porque sou forte, mas porque Tu és fiel. Pai amado, quanto mais eu descanso na Tua presença, mais percebo que a verdadeira cura não acontece apenas no que aparece, mas no que está escondido. Por isso eu Te peço, Senhor, vai além do superficial, alcança as raízes, toca os lugares onde tudo começou. Cura as dores antigas que eu aprendi a disfarçar. Cura as rejeições que eu normalizei. Cura os vazios que eu tentei preencher com escolhas que me afastaram de Ti. Eu não quero apenas parar de errar. Eu quero entender por que errei. Eu não quero apenas resistir. Eu quero ser fortalecido ou fortalecida por dentro. Visita, Pai, as memórias que ainda doem, os sentimentos que eu empurrei para baixo, as palavras que ficaram presas na garganta e viraram peso na alma. Eu Te convido a entrar onde eu evitei olhar, onde eu fingi que estava tudo bem, onde eu me acostumei a sobreviver em vez de viver. Traz luz, Senhor, não para me envergonhar, mas para me libertar. Porque quando a Tua luz entra,
a culpa perde força, o medo se dissolve e a verdade cura. Ensina-me a permanecer na tua graça, não apenas nos dias bons, mas também quando eu estiver cansado, cansada, quando a rotina apertar, quando a tentação se aproximar disfarçada de alívio. Dá-me discernimento, Pai, para reconhecer o que não vem de ti, para perceber quando algo começa pequeno, mas carrega um fim perigoso. Ensina-me a fugir do que me afasta, antes mesmo que se torne forte. Ensina-me a dizer não sem negociar valores. Ensina-me a escolher a tua paz em vez de um prazer passageiro. Que a tua palavra seja o meu filtro diário, que a tua presença seja o meu lugar seguro, que a oração seja o meu retorno constante. Eu não quero viver dependente de quedas para aprender. Eu quero viver consciente, sensível, alinhado. Sela, Senhor, esta obra que estás fazendo em mim. Não permitas que eu volte aos mesmos ciclos. Não permitas que eu confunda liberdade com descuido. Que eu caminhe com humildade, com vigilância amorosa, com gratidão constante. E quando eu me sentir fraco, fraca, lembra-me de que não estou sozinho, sozinha, de que a tua graça me sustenta, de que o teu espírito me guia. Eu escolho permanecer, não por medo de errar, mas por amor a ti. Pai amado, à medida que esta oração continua, eu sinto o meu coração desacelerar. Não porque os problemas desapareceram, mas porque a confiança começa a se firmar. Eu aprendo aqui, na tua presença, que não preciso carregar tudo sozinho, que não preciso resolver tudo agora, que não preciso ser forte o tempo todo. O que eu preciso é permanecer, permanecer na tua graça quando eu acertar, permanecer na tua graça quando eu falhar, permanecer na tua graça quando eu não entender os caminhos. Ensina-me, Pai, a confiar além do sentimento, porque nem sempre eu vou sentir paz, mas posso escolher confiar. Nem sempre vou me sentir limpo, mas posso lembrar que tu já me purificaste. Nem sempre vou me sentir digno, mas posso descansar no teu perdão. Que eu não construa minha fé em emoções instáveis, mas na tua fidelidade constante. Quando a mente tentar me acusar, lembra-me da tua misericórdia. Quando o passado tentar gritar, lembra-me do teu sangue que limpa. Quando o medo tentar me paralisar, lembra-me da tua presença comigo. Eu escolho hoje confiar mais do que questionar, entregar mais do que controlar, descansar mais do que resistir. Coloque em mim, Pai, uma fé mansa, uma fé que não precisa provar nada, uma fé que se sustenta mesmo em silêncio. Que eu aprenda a esperar sem ansiedade, a caminhar sem pressa, a obedecer sem barganha. Que cada dia seja vivido com consciência, não tentando ser perfeito, perfeita, mas buscando ser verdadeiro. Eu confio, Senhor, que a obra que começaste em mim não será abandonada no meio do caminho. Tu não ages pela metade, tu não restauras parcialmente, tu não curas superficialmente. O que tu começas, tu completas. Por isso eu descanso agora, não em promessas humanas, mas na tua palavra que não falha. Descanso o meu coração, descanso a minha mente, descanso a minha alma cansada. E enquanto eu descanso, tu continuas trabalhando. Pai amado, há um silêncio que começa a nascer dentro de mim agora. Não é vazio, é presença. É o silêncio de quem parou de lutar contra ti e começou a descansar em ti. Por muito tempo eu tentei ser forte, tentei sustentar imagens, tentei corresponder às expectativas, tentei provar que estava bem. Mas aqui, diante de ti, eu não preciso provar nada.
Eu posso simplesmente ser. Ser alguém em processo. Ser alguém sendo tratado. Ser alguém sendo reconstruído aos poucos. Eu entrego a Ti, Pai, essa necessidade constante de controle, essa ansiedade que me faz querer resolver tudo agora, essa pressa que rouba a profundidade do meu caminhar espiritual. Ensina-me a viver um dia de cada vez, não carregando culpas antigas, nem antecipando medos futuros. Que cada manhã eu acorde lembrando que fui perdoado, que fui limpo, que estou sendo restaurado, que eu não construa mais minha identidade a partir do erro que cometi, mas a partir da graça que recebi. Eu não sou definida ou definido pela minha queda, eu sou definido pelo Teu amor. Eu não sou aquilo que fiz no passado, eu sou aquilo que Tu estás formando agora. Reconstrói em mim, Senhor, uma nova forma de pensar, uma nova forma de reagir, uma nova forma de sentir. Que eu não volte aos mesmos pensamentos que me sabotavam, que eu não alimente as mesmas emoções que me confundiam, que eu não normaliza o que um dia me afastou de Ti. Renova minha mente, dia após dia, oração após oração, escolha após escolha. Que a Tua verdade vá substituindo antigas mentiras, que a Tua paz vá ocupando lugares onde antes havia medo, que a Tua presença seja mais forte do que qualquer tentação. Eu escolho, Pai, viver a partir do que Tu dizes sobre mim, não do que a culpa diz, não do que o passado acusa, não do que as pessoas rotulam. Eu pertenço a Ti, e isso muda tudo. Que o Teu Espírito me lembre disso quando eu esquecer, que Ele me conduza quando eu me distrair, que Ele me levante quando eu me cansar. Eu não quero mais viver carregado de pesos antigos. Eu quero caminhar leve, atento, consciente, alinhado. E mesmo quando eu errar novamente, porque eu sei que ainda sou humano, que eu corra para Ti, não para longe. Que o arrependimento seja sempre o meu caminho de volta e que a Tua misericórdia seja sempre o meu lugar seguro. Pai amado, neste ponto da oração, eu não Te peço apenas um momento bonito, eu Te peço permanência. Que aquilo que está sendo feito agora não se perca quando este áudio terminar. Que esta consciência não se apague com a rotina. Que esta paz não seja engolida pelas pressões do dia a dia. Eu consagro a Ti, Senhor, cada novo amanhecer, cada decisão pequena, cada escolha que ninguém vê, mas que define o rumo do meu coração. Consagro meus pensamentos antes que eles se tornem palavras. Consagro minhas emoções antes que elas conduzam minhas atitudes. Consagro meus passos antes mesmo de saber onde vão dar. Que a Tua presença me acompanhe em silêncio. Que a Tua voz me oriente com suavidade. Que a Tua paz seja o meu termômetro interior. Quando algo não vier de Ti, que eu sinta. Quando algo me afastar, que eu perceba. Quando algo tentar me confundir, que eu tenha a clareza para escolher diferente. Eu não quero viver no limite, nem brincar com aquilo que já me feriu. Eu quero viver protegido, guardado, amparado pela Tua graça. Sela, Pai, esta restauração que começou no meu interior. Sela a minha mente com verdade. Sela o meu coração com paz. Sela o meu espírito com discernimento. Que nenhuma acusação antiga encontre espaço novamente. Que nenhuma culpa disfarçada volte a se instalar. Que nenhuma voz contrária tenha mais força do que a Tua. Eu recebo agora a responsabilidade de permanecer, não por medo de errar, mas por amor ao que estou me tornando. Ensina-me a cuidar do que Tu estás reconstruindo. Ensina-me a proteger o que foi restaurado. Ensina-me a honrar a Tua obra em mim. Que eu seja atento aos ambientes que frequento, às conversas que alimento,
aos pensamentos que repito. Que tudo em mim se alinhe cada vez mais com a tua vontade. Eu não quero apenas voltar ao ponto inicial. Eu quero avançar, mais maduro, mais consciente, mais dependente de ti. Obrigado, Pai, porque a tua misericórdia não me limpou para me deixar vulnerável, mas para me fortalecer. E enquanto eu sigo caminhando, eu confio que tu segues comigo. Pai amado, à medida que esta oração se aprofunda, eu compreendo que a restauração verdadeira não acontece em um único instante, mas se constrói no dia a dia. Por isso eu te peço, ensina-me a viver com constância, não apenas nos dias em que sinto tua presença forte, mas também nos dias comuns, nos dias silenciosos, nos dias em que a fé precisa ser uma escolha. Ensina-me a não negociar princípios quando ninguém está olhando. Ensina-me a manter o coração alinhado quando a tentação se apresenta de forma sutil. Ensina-me a dizer não ao que parece inofensivo, mas carrega sementes de afastamento. Que eu não viva apenas de experiências espirituais, mas de relacionamento contigo. Que eu não busque emoções passageiras, mas raízes profundas. Planta-me, Pai, em um lugar seguro, em um solo onde a tua palavra me alimente, em um ambiente onde a tua verdade me sustente. Eu não quero mais viver oscilando entre entrega e distração, entre fé e medo, entre confiança e controle. Eu quero amadurecer no modo de pensar, amadurecer no modo de reagir, amadurecer no modo de amar. Que eu aprenda a esperar sem murmurar. Que eu aprenda a confiar sem exigir provas. Que eu aprenda a obedecer sem resistência interior. Quando eu errar, porque ainda estou em processo, que o arrependimento seja rápido, que o retorno seja imediato, que o orgulho não me impeça de voltar para ti. Guarda-me, Senhor, da espiritualidade superficial. Guarda-me das aparências. Guarda-me de me acostumar com a tua presença como se fosse algo comum. Que cada oração seja um encontro real. Que cada leitura seja alimento. Que cada silêncio seja aprendizado. Eu não quero mais viver dividido, dividida. Eu quero ser inteiro, inteira. Mesmo com limitações, mesmo com fragilidades, mesmo em construção. Eu escolho caminhar com responsabilidade espiritual, com humildade sincera, com consciência diária. E quando eu me cansar, quando eu não souber o que fazer, quando eu me sentir fraco novamente, que eu lembre que a tua misericórdia não tem prazo de validade, que a tua graça não se esgota, que o teu amor não me abandona no processo. Eu sigo, um passo de cada vez, confiando que tu estás formando algo sólido em mim. Pai amado, neste ponto da oração, eu não estou apenas falando contigo, eu estou renovando uma aliança de dependência, uma aliança de confiança, uma aliança de permanência. Eu reconheço, Senhor, que preciso de Ti não só nos dias difíceis, mas em todos os dias. Preciso de Ti quando acordo, quando decido, quando escolho palavras, quando escolho silêncios. Que eu nunca volte a acreditar que posso caminhar sozinho. Que eu nunca confunda autonomia com afastamento da Tua presença. Eu escolho pertencer a Ti, com tudo que sou, com minhas forças, com minhas fragilidades, com meus acertos e processos. Ensina-me a consultar Teu coração antes de agir. Ensina-me a ouvir antes de reagir. Ensina-me a esperar antes de decidir. Que a Tua vontade não seja apenas algo que eu conheça, mas algo que eu deseje.
Que eu não te procure apenas quando preciso de respostas, mas porque amo estar contigo. Renova em mim, Pai, o prazer da comunhão, o desejo pela oração, a fome pela tua palavra. Que eu não trate o sagrado como algo comum. Que eu não me aproxime com pressa. Que eu não saia sem aprender algo. Que cada encontro contigo me transforme um pouco mais. Que cada retorno à tua presença me torne mais consciente de quem estou me tornando. Eu entrego a ti, Senhor, meus planos futuros, meus sonhos ainda indefinidos, meus medos silenciosos. Coloco tudo nas tuas mãos, não como quem desiste, mas como quem confia. Que a tua paz seja o meu sinal. Que a tua presença seja o meu descanso. Que a tua direção seja o meu caminho. Eu escolho depender, não por incapacidade, mas por sabedoria. Porque eu sei que longe de ti, eu posso até caminhar, mas não permaneço inteiro. E aqui, na tua presença, eu encontro sentido. Encontro direção. Encontro vida. Pai amado, eu entendo agora que permanecer contigo é uma decisão diária. Não é algo automático. Não acontece por acaso. É uma escolha feita no silêncio do coração, todos os dias. Por isso eu te peço, Senhor, ajuda-me a ser fiel nas pequenas coisas, nos pensamentos que ninguém ouve, nas escolhas que ninguém vê, nas atitudes que parecem simples, mas constroem quem eu sou. Ensina-me a vigiar com amor, não com medo. Ensina-me a cuidar do meu coração como quem cuida de algo precioso. Que eu não permita que a rotina me distraia da tua presença. Que eu não permita que o cansaço me afaste da oração. Que eu não permita que antigas feridas abertas voltem a influenciar minhas decisões. Quando algo tentar me seduzir fora da tua vontade, que eu reconheça logo no início, que eu não negocie, que eu não brinque com aquilo que já me feriu antes. Dá-me discernimento, Pai, para perceber quando algo parece bom, mas não vem de ti. Quando algo soa inofensivo, mas enfraquece minha comunhão. Ensina-me a escolher a tua paz, mesmo quando isso exigir renúncia. Ensina-me a dizer não, mesmo quando isso custar conforto. Eu não quero mais viver dividido entre o que sei que é certo e o que é mais fácil. Eu escolho o caminho que constrói. Eu escolho o caminho que preserva. Eu escolho o caminho que mantém o meu coração alinhado contigo. Fortalece-me, Senhor, quando eu estiver cansado. Lembra-me da tua graça quando eu me sentir fraco. Sustenta-me quando eu sentir vontade de desistir. Que eu não viva apenas evitando o erro, mas buscando a tua presença. Que a tua proximidade seja o meu maior desejo. Que cada decisão minha seja filtrada pelo teu amor. Que cada passo seja guiado pela tua verdade. Eu escolho ser fiel, não por obrigação, mas por gratidão, porque tudo que estou vivendo agora é fruto da tua misericórdia agindo em mim. Pai amado, há dias em que caminhar contigo parece leve, mas há dias em que o coração pesa novamente. E hoje eu reconheço diante de ti que a fé verdadeira não é medida apenas pelos dias bons, mas pela perseverança nos dias difíceis. Ensina-me, Senhor, a não desistir de mim mesmo, a não abandonar o processo quando ele fica desconfortável, a não interpretar o silêncio como abandono. Quando as respostas demorarem, quando as mudanças parecerem lentas, quando a transformação não for imediata,
ajuda-me a confiar que tu continuas trabalhando. Eu não quero apressar o teu tempo. Não quero forçar processos. Não quero pular etapas que são necessárias para o meu amadurecimento. Dá-me paciência espiritual para compreender que a restauração profunda leva tempo, que a cura das raízes não acontece de uma vez, que a nova identidade se constrói aos poucos. Quando eu olhar para mim e ainda enxergar falhas, lembra-me de que estou em construção. Quando eu perceber limites, lembra-me de que ainda estou sendo moldado. Que eu não me compare com ninguém, que eu não me cobre além do que posso, que eu não transforme processo em condenação. Ensina-me a descansar, Pai, não como quem desiste, mas como quem confia. Descansar sabendo que não preciso vigiar tudo. Descansar sabendo que não preciso controlar tudo. Descansar sabendo que Tu estás cuidando até do que eu não consigo ver. Que o meu descanso em Ti seja uma forma de fé. Que a minha espera seja uma forma de adoração. Que a minha perseverança seja um testemunho silencioso da Tua fidelidade. Quando o cansaço bater, quando a mente quiser desistir, quando o coração ficar confuso, traz-me de volta para este lugar, o lugar da dependência, o lugar da confiança, o lugar da rendição. Eu escolho continuar, mesmo quando não entendo tudo, mesmo quando ainda dói, mesmo quando o processo parece longo, porque eu sei, Tu não abandona a obra que começaste em mim, e essa certeza me sustenta. Pai amado, enquanto permaneço aqui, eu sinto a esperança sendo reconstruída dentro de mim. Não uma esperança ingênua, mas uma esperança firme, que nasce do perdão recebido. Eu olho para frente agora, não com medo do que posso errar, mas com consciência do que posso me tornar contigo. Tu não me chamaste apenas para ser limpo, Tu me chamaste para viver restaurado. Por isso, eu entrego a Ti, Senhor, o meu futuro, os dias que ainda não vivi, as decisões que ainda não tomei, os caminhos que ainda não conheço. Que o passado não determine a direção do meu amanhã. Que a culpa não governe as escolhas que farei daqui para frente. Ensina-me a caminhar com responsabilidade, sem peso, sem medo, sem autoacusação. Que eu saiba reconhecer os sinais da Tua direção. Que eu tenha sensibilidade para perceber quando Tu me conduzes por caminhos que exigem coragem. Mesmo quando o futuro parecer incerto, que eu não volte atrás. Que eu não me esconda, que eu não paralise. Porque agora eu sei, não caminho sozinho. A Tua misericórdia vai à minha frente. A Tua graça me acompanha, o Teu Espírito me sustenta. Que eu aprenda a viver com expectativa saudável, sem ansiedade, sem pressa, sem comparação. Que eu confie que o tempo certo é aquele que Tu preparaste. Quando surgirem desafios, que eu não veja isso como punição, mas como oportunidade de amadurecer. Quando surgirem escolhas difíceis, que eu lembre do caminho que já percorri e da restauração que já vivi. Que o futuro não seja uma fonte de medo, mas um espaço de construção consciente. Eu escolho viver com os olhos voltados para frente, mas com o coração sempre voltado para Ti. E mesmo sem saber tudo, eu sigo. Pai amado, agora eu chego a um lugar ainda mais profundo dentro de mim. O lugar onde o medo do amanhã costuma se esconder. O lugar onde as perguntas sem resposta se acumulam. O lugar onde a mente tenta antecipar dores que ainda nem chegaram. E hoje, eu escolho Te entregar isso também. Eu Te entrego o amanhã, Senhor, com tudo o que ele carrega. Com suas incertezas, com suas decisões, com seus desafios invisíveis. Eu entrego aquilo que ainda não aconteceu.
mas que já tenta me preocupar. Eu entrego cenários que criei na minha mente, histórias que ainda não são reais, medos que ainda não se confirmaram. Ensina-me a confiar, Pai, não apenas no que tu já fizeste, mas também no que ainda farás. Porque eu sei, o mesmo Deus que me perdoou, o mesmo Deus que me limpou, o mesmo Deus que me restaurou, é o Deus que cuida do meu futuro. Que eu não viva ansioso, ansiosa, tentando controlar resultados. Que eu não viva tenso, tensa, tentando prever caminhos. Que eu aprenda a caminhar um passo de cada vez, com o coração entregue e a mente em paz. Quando pensamentos acelerados surgirem, traz-me de volta para este lugar. O lugar da confiança. O lugar da entrega. O lugar do descanso. Eu entrego a Ti, Senhor, minha família, meu trabalho, meus projetos, minhas decisões. Entrego também o que não depende só de mim. As pessoas que eu amo, mas não posso controlar. As situações que fogem das minhas mãos. Os processos que exigem tempo. Eu solto agora o peso de tentar ser tudo. O peso de tentar resolver tudo. O peso de tentar carregar o mundo sozinho, sozinha. Eu escolho confiar. Não porque tudo está resolvido, mas porque Tu estás comigo. E isso é suficiente. Pai amado, agora eu te apresento uma parte muito sensível de mim. Uma parte que nem sempre sei explicar, mas que pesa. É a culpa que insiste em ficar, mesmo depois do perdão pedido. É a vergonha que volta em silêncio, mesmo depois da restauração iniciada. É a voz interior que acusa quando eu tento seguir em frente. Hoje eu te entrego isso, Senhor. Eu entrego a culpa que me faz reviver o passado, a vergonha que me faz baixar a cabeça, a autoacusação que tenta me convencer de que eu não mereço recomeçar. Eu sei que Tu já perdoaste, mas às vezes o meu coração ainda não aprendeu a se perdoar. Cura isso em mim, Pai, com a Tua verdade. Cura com a Tua graça. Cura com a Tua presença constante. Que eu não viva prisioneiro, prisioneira de lembranças que Tu já apagaste. Que eu não continue pagando por algo que Tu já quitaste. Quando a memória do erro voltar, lembra-me da Tua misericórdia. Quando a vergonha tentar me paralisar, lembra-me da Tua compaixão. Eu não quero mais me definir pelo pior momento da minha história. Eu escolho me definir pela Tua fidelidade. Que a Tua voz seja mais alta do que qualquer acusação interna. Que a Tua verdade seja mais forte do que qualquer condenação. Ensina-me, Pai, a aceitar o perdão que recebi, a caminhar sem carregar correntes invisíveis, a levantar os olhos novamente. Que a vergonha não me impeça de orar, que a culpa não me afaste da Tua presença. Eu escolho confiar que se Tu me perdoaste, eu posso seguir em frente. Eu recebo agora a liberdade que vem do Teu amor, a leveza que vem da Tua graça, a paz que vem do Teu perdão completo. E pouco a pouco eu sinto o peso diminuindo, a alma respirando, o coração se abrindo novamente. Pai amado, agora eu chego a um lugar ainda mais delicado. O lugar onde eu preciso me reconciliar comigo mesmo. Porque muitas vezes, mesmo depois de falar contigo, eu continuo em guerra por dentro. Continuo me cobrando além do necessário. Continuo me tratando com dureza onde Tu estás tratando com amor. Hoje eu te peço, Senhor, ensina-me a olhar para mim com os Teus olhos.
não com os olhos da acusação, mas com os olhos da misericórdia. Eu reconheço, houve falhas, houve erros, houve escolhas que não deram certo, mas houve também aprendizado, houve consciência, houve arrependimento sincero, e isso importa. Eu não quero mais me punir por aquilo que já foi tratado contigo. Não quero mais me afastar de mim mesmo como se eu fosse indigno de cuidado. Ensina-me a acolher o processo que estou vivendo, a respeitar o tempo da cura, a aceitar que nem tudo se resolve de uma vez, que eu não rejeite as partes frágeis de mim, mas permita que sejam cuidadas, que eu não esconda as áreas ainda sensíveis, mas entregue a tua restauração contínua. Reconcilia-me comigo, Pai, para que eu não caminhe dividido ou dividida, para que eu não carregue uma imagem distorcida de quem sou, que eu me veja como alguém em transformação e não como alguém condenado. Reconcilia-me contigo também, Senhor, não porque tu te afastaste, mas porque às vezes eu me afasto por vergonha. Que eu nunca mais permita que a culpa me faça acreditar que não posso me aproximar. Eu escolho agora me aproximar com confiança, me apresentar com verdade, me render sem reservas. Que a paz que vem de ti harmonize o meu interior. Que a tua presença alinhe o meu coração. E enquanto eu me reconcilio, eu sinto algo se ajustando dentro de mim. Não é barulho, é paz. Pai amado, neste momento, eu permito que tudo dentro de mim desacelere. Eu não preciso mais explicar. Não preciso mais justificar. Não preciso mais provar nada. Eu apenas descanso. Descanso na certeza de que fui ouvido. Descanso na convicção de que estou sendo cuidado. Descanso na paz de que não estou sozinho. Que o meu corpo agora relaxe, sem tensão, sem pressa, sem peso. Que a minha mente silencie, não porque os pensamentos desapareceram, mas porque não tem mais o controle. Eu entrego a ti, Senhor, cada pensamento repetitivo, cada lembrança insistente, cada preocupação que tenta voltar. Eu não vou mais lutar contra isso. Eu vou confiar. Que a tua paz comece a ocupar os espaços vazios. Que o teu descanso alcance as áreas cansadas. Onde houve agitação, traz quietude. Onde houve peso, traz leveza. Onde houve ansiedade, traz segurança. Eu me permito agora ficar quieto, quieta diante de ti. Sem pedidos urgentes, sem cobranças internas, sem medo do amanhã, apenas presença. Que a minha respiração se torne mais calma, que o meu coração bata em um ritmo de confiança, que tudo o que não precisa ser resolvido agora seja entregue e deixado nas tuas mãos. Eu descanso, Pai, sabendo que enquanto eu descanso, tu vigias. Vigias meus passos, vigias minha mente, vigias meu coração. Nada foge do teu cuidado, nada escapa da tua atenção, nada está fora do teu alcance. Que este descanso não seja apenas momentâneo, mas uma nova forma de viver. Uma vida menos pesada, uma vida mais consciente, uma vida mais entregue. E se o sono vier agora, que ele seja tranquilo, que seja restaurador, que seja profundo. E se eu permanecer acordado ou acordada, que a paz continue comigo, porque eu estou seguro, eu estou guardado, eu estou em ti. Pai amado, agora eu chego ao fim desta oração, mas não ao fim da tua presença. Porque o que começou aqui não termina quando as palavras cessam. O que tu tocaste no meu interior continua sendo cuidado, no silêncio,
no descanso, no tempo. Eu te agradeço, Senhor, não apenas pelo perdão recebido, mas pela forma como ele foi derramado, com cuidado, com amor, com profundidade. Obrigado porque tu não apenas apagaste o erro, tu me ensinaste a caminhar diferente. Obrigado porque tu não apenas limpaste, tu restauraste a dignidade. Obrigado porque tu não apenas acolheste, tu permaneceste comigo em todo o processo. Hoje, eu encerro esta oração com o coração mais leve, com a alma mais tranquila, com a mente mais clara. Não porque tudo está resolvido, mas porque eu confio em Ti. Que esta paz que agora habita em mim permaneça quando eu acordar. Permaneça nas decisões simples. Permaneça nos dias difíceis. Permaneça nos momentos de silêncio. Que eu nunca me esqueça do que vivi aqui contigo. Que eu nunca volte a acreditar que estou sozinho ou distante do teu amor. Sela, Pai, no meu interior, a certeza do teu perdão, a consciência da tua graça, a segurança da tua presença. Que quando o passado tentar voltar, eu lembre do que tu já fizeste. Que quando o medo tentar me alcançar, eu lembre de quem caminha comigo. Eu escolho seguir, não perfeito ou perfeita, mas consciente. Não forte por mim mesmo ou mesma, mas sustentado ou sustentada por Ti. Que o meu viver a partir de agora seja uma resposta silenciosa à Tua misericórdia. E mesmo quando eu não souber o que fazer, mesmo quando as palavras faltarem, mesmo quando a oração parecer distante, que o meu coração saiba onde encontrar descanso. Em Ti. Eu entrego. Eu confio. Eu descanso. Em nome de Jesus. Amém.